Olá, eu sou o Dr. Pedro Sá, docente de percussão do Departamento de Instrumentos de Sopro e Percussão da Escola de Música da UFRJ. Atuo também como pesquisador associado, consultor da percussão do Museu Instrumental Delgado de Carvalho, sediado na biblioteca da escola, e sou diretor artístico do grupo de percussão da UFRJ, conjunto estável da escola. É um prazer estar aqui nesse maravilhoso projeto presente aqui de casa. Eu vou presenteá-los com o segundo movimento da Pequena Suíte para Vibrafone, do meu mestre Luiz da Anunciação, decano da percussão no Brasil. O segundo movimento chamado Lundu, tá? Que foi gravado aqui de casa durante a pandemia, na primeira semana de maio, tá? Eu espero que vocês gostem. E um forte abraço, meus caros.